Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou trazer um vlogzinho do meu dia aqui pra vocês, tá bom? Eu já levantei, já tomei um banho, já coloquei uma roupinha quente, já arrumei a cama. Agora eu acho que eu vou fazer um almoço, né? Porque já vai dar 11 e alguma coisa e eu tô com fome. Então, acho que eu vou lá fazer o almoço. Ainda não sei o que eu vou fazer. Eu vou dar uma olhada lá na cozinha da minha sogra e vou ver o que dá pra fazer. Então, bora lá pro vídeo. Gente, já prendi o cabelo. Tem uma galinha que é pôr, mas tá bom. Eu olhei ali, já tem feijão. E ontem meu namorado fez churrasco, aí sobrou uns pedaços de carne, a gente vai comer hoje. Aí eu já piquei o alho pra fazer o arroz e eu acho que deve ter salada de maionese lá dentro também, que deve ter sobrado de ontem. E vou fazer uma saladinha também de alface e tomate. Aí eu mostro aqui pra vocês. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Aí aqui tá, gente, é o feijão e sobre esses pedacinhos de carne aqui, ó. Acabei de pôr o arroz no fogo, derramei água aqui. Vou guardar esses dois. E a saladinha de maionese que eu fiz ontem. Gente, agora eu vou lavar esse tênis aqui do meu namorado, que ele sujou quando ele trabalhou lá em casa. E já vou aproveitar que a cozinha fica aqui do lado. Aí eu já vou aproveitar e vou lavar. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no. Gente, já dei uma esfregada nele. Coloquei ele de molho aqui um pouquinho. Aí daqui a pouco eu volto e esfrego ele mais um pouco e enxáguo. Aí eu vou colocar na máquina pra centrifugar. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Gente, almocei já tem um tempo. Fiquei aqui curtindo preguiça, porque aqui onde eu moro hoje tá muito frio, gente. Vocês não têm noção. Eu tô tremendo de frio, mas tem que despertar, né? Agora eu vou levantar. Ai, não sei. Vou limpar aqui o quarto do meu namorado e vou lavar o banheiro também, né? E depois eu vou fazer janta também. Então, é isso. Eu vou mostrar assim mais ou menos pra vocês aqui, dando uma organizada aqui, tá bom? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the way. Gente, já terminei aqui, deixa eu arrumar o quarto, né? Eita, agora eu vou fazer um almoço. Nossa, que frio, gente. Fazer almoço não, gente, fazer a janta, almoço. Pronto. Tô ficando doida. Olha só, tudo molhada. A garoa. Gente, aqui tá o frango, ó. Eu vou colocar pra assar. Aí aqui eu coloquei batata pra cozinhar um pouco, né?
quando eu furar ela com garfo, ela vê que ela tá um pouquinho mole, mas não desmanchando. Aí eu escorro ela, dou uma temperada e coloco junto lá com o frango. E aqui eu coloquei um feijãozinho pra cozinhar também. Gente, coloquei já meu franguinho aqui passar, ó. Acabei de colocar o arroz e o feijão pra cozinhar. E agora é só esperar, gente. Gente, eu vim aqui em casa e eu trouxe... Eu vou te mostrar pra vocês esse armarinho aqui que eu peguei lá da casa do meu namorado pra poder colocar minhas coisas dentro. Aí eu já comecei a guardar, só que como tava sem lâmpada, tava muito ruim de gravar. Agora eu coloquei uma aqui, ó. Cadê? Ali. Tá mais ou menos, mas dá pra gravar. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, esse armarinho, deixa eu tirar aqui, gente. Já limpei ele, né? Limpei ele com a esponjinha e o detergente. Depois eu passei esse lustramóveis aqui. É lustramóveis que fala? Acho que é, né, gente? Aí limpei por fora, assim, sabe? E limpei por dentro tudinho também. Aí eu já comecei a guardar as coisas aqui. E, gente, mesmo assim não dá pra ver. Vou mostrar, vou ligar o flash aqui pra mostrar pra vocês. Agora dá pra ver, ó. Aí eu guardei as comidas aqui nessa parte de baixo. E aqui na parte de cima eu vou guardar tudo que tem aqui. E o que der pra colocar já nos potinhos, eu já vou guardando nos potinhos também, pra ficar mais fácil. Olha, gente, arrumei, ó, ficou assim. Deixei essas duas jarrinhas aqui. Lá atrás tem umas tapuarzinhas, né, ó. Ali tem 3 frigideirinhas. Aqui é tapuarzinha também que eu vou colocar, que é pra colocar cebola, né. Depois vai sair, que eu vou colocar dentro da... Quando sobrar metade de cebola dentro do frigobar. Esse daqui eu vou colocar sal, esse aqui talvez é o arroz ou feijão, não sei. Aí tem que arrumar uma pra colocar o arroz. Como que é o nome? Ai, gente, copo, né? Só tem um garfo ali que eu pintei de rosa, essa faca. E aqui embaixo ficou os papau. Aí ficou assim. Aí deixei o armarinho aqui, ainda tá as coisas aqui que eu tô limpando. E aqui ficou o frigobar. Aí eu coloquei esse paninho aqui, ó, pra ficar bonitinho. Esse negocinho aqui que eu coloquei a chave da porta, né, com as moedas pra não perder. Aí ficou assim. Deixa eu mostrar daqui pra vocês. Ah, gente, o piso ficou aqui, tá? Vai ter outro lugar pra colocar ele. Aí, por enquanto, ele vai ficar aqui. Esse aqui vai sair, esse aqui talvez vai ficar aqui. Esse fio da antena a gente vai colocar depois na televisão, de volta. E vai ficar assim, gente, ó. Ui, e o fogão. Gente, a gente foi dormir de tarde. Não dá certo. Olha o que acontece. 2h30 da manhã a gente subiu pra fazer fogueira, gente. Vê se pode. Agora é só esperar. Acendeu. Pra nós curtir aqui. Quem disse que não vai ter São João? Vamos ter sim, uai. Mundo inteiro dormindo, gente. Nós caçando fogueira pra fazer. Ó. Os vizinhos tudo dormindo, ó. Olha. Só tem um gatinho ali. Quem é aquele? Raposinha. É o raposa. Ô, desocupada? Tem que fazer, não? Tem não, tem fogueira. Que beleza. Tô assando um queijinho coalho aqui, ó. Tentar, né? Ver aqui quanto tempo demora pra assar. Gente, não vai dar pra ver direito não, mas ó. Oi. Deu uma torrada, olha. Ah, eu vou comer mesmo assim. Vamos ver se tá bom. Esse é o cheirinho. Gostoso.
Mas é isso, gente. Tô aqui na minha casa, como vocês podem ver. Mas ainda não tô morando aqui, tá, gente? Ainda falta ligar a água lá pro meu chuveiro. E eu tô aqui com quem? Meu amorzinho. Mas assim que eu entrar pra morar, eu faço um tourzinho aqui pra vocês, tá? Mas é que nem eu falei, a cozinha ainda não está pronta, né? Ela está sem reboco, tá no cru ainda. A única coisa que a gente terminou foi o quarto e o banheiro, que falta só a ligação da água mesmo. Já tem chuveiro, já tem tudo. Falta a ligação da água, porque aí eu tô sem água ainda no lavatório, na descarga. E no chuveiro também tô sem água. Tá bom, gente? Então é isso. Mas esse foi um vlogzinho aí do meu dia pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixem o seu like, já se inscreve aí embaixo, já deixe seu comentário, compartilha esse vídeo pra todo mundo ver, tá bom? É isso, um super beijo, falou, tchau e fui!